primeiro lugar, vamos dar uma boa noite. Boa noite! Boa noite! Que a paz de Deus esteja com nós todos e que a gente possa cumprir esse muito bonito que a gente tem aqui hoje, que é de levar a palavra de Jesus através da música, da uma boa mensagem. Então a gente se reúne aqui justamente para isso. Sem nenhum pensamento de artistas, mas apenas como trabalhadores. A gente ama a música e através da música a gente leva essa mensagem positiva, essa mensagem de amor. Então agradecemos a Deus nosso Pai, a Jesus nosso Mestre. Vamos nos acalmando e nos envolvendo nesse trabalho. Que os nossos amigos espirituais tragam o que cada um necessita e que as músicas tragam muita paz a todos. Da tua paz e do teu.
Agora vamos falar do homem mais perfeito que pisou nesse planeta, que nos deu o exemplo, né? Todos os melhores exemplos, nos ensinou tudo que a gente precisa usar para a gente poder ter uma grande vitória no dia que a gente foi embora daqui. O homem mais perfeito. Então, nossos irmãos que partiram
também sentem saudades de nós. Então, vamos vibrar a eles muito amor e muita luz. Mas mesmo assim persiste
luta, né? Então, com todos os nossos defeitos, que a gente, todos nós temos os nossos defeitos, mas a gente ainda tem uma vantagem, sim, incluindo toda, né, nossa moeda aqui, com esse povo maravilhoso que trabalha, luta, né? Essa gente vive. Então, essa música já falava sobre isso, mas vamos manter um pouco, assim, para baixo, né? E a gente deu uma mudada para trazer um pouco de otimismo, né? Porque precisa ter otimismo, né? Um pouco pessimista essa música, né? Muito bonita, mas assim, levar um pouquinho algumas coisas, né? Essa gente vive. Nossa, gente. Oh,
Não estamos aqui a passeio. A Terra é uma escola cheia de provas e expiações. Então vamos ser bons alunos e tentar passar em todas as provas, aproveitando as oportunidades desta reencarnação? Thank you.
Já pensou se Jesus aparecesse e falasse: hoje eu vou jantar na sua casa? O que a gente faria? Caiu por mim. Então, é feliz o homem que tem caridade e que traz o amor em seu coração. E através das nossas ações, nós vamos sentindo Jesus mais próximo de nós. Oh,
Vamos de poesia? Eu vou ler uma poesia que eu conheci essa poesia há muitos anos. E foi a primeira parte que eu li para essa poesia espírita, né? A poesia rimada, diversa, assim. E tem uma música que complementa aqui a poesia. O nome da poesia é Para Onde Está a Poesia. Eu vou ler aqui para decorar. É uma beleza. Eu preciso entender.
A gente está adiantando, a gente está vendo que o horário está correndo, né? Então vamos pular umas músicas. Passa rápido, né? Fica para a próxima, por favor. Ainda não pode passar da meia-noite. Então, essa próxima música é uma homenagem a todas as casas que trabalham para assistir a pessoa necessitada, assistir nós também, que somos mais necessitados, né? De aprender, de fazer alguma coisa. Então, essa música aqui é uma homenagem que ficou marcada, essa música aqui, porque o pessoal todo gosta mesmo, a pessoa que escreveu, Carlos Conceição, ele estava muito inspirado quando ele escreveu essa música aqui. Então, é uma homenagem tanto a essa casa, como a todas as casas que trabalham, espírita ou não espírita, né? Porque tem muita gente que trabalha, não foi só nós os escolhidos. Por isso são muitos, né, que trabalham, cada um nas suas, né, na sua religião. Então, Santa Casa do Santo. Toda casa quando é santa é
profundamente dentro de mim. Santa Casa Santa, posto de emergência, hospital de almas, dissipando dores, transcendente a paz, frente de desistir, que a dor levanta. Para que ela nos fortaleça e a gente consiga começar a semana de bem com a vida. Pensamento a todos os hospitais acompanhando
a equipe do Dr. Bezerra de Menezes, e que ele cure quem ainda tiver que ficar por aqui.
nos fortalecendo para que possamos enfrentar tudo que vier no início dessa semana. Também só tenho a agradecer, mando encerrar com essa música muito linda aqui, que é uma oração, né? Essa Maria aqui é uma oração. E vamos agradecer pela oportunidade. A gente faz esse trabalho, está sempre, na medida do possível, disponível para fazer, né? Porque não tem água de se a gente não tiver um lugar para a gente ir fazer esse trabalho, levar essa palavra, né? Então a gente agradece muito. Muito obrigado pelo dirigente, pela pessoa que permitiu, né? E que a gente possa, muitas outras vezes, na oportunidade, estar aqui fazendo, dando a nossa pequena colaboração. Né? Agradecendo a todos que vieram e a todos que a gente não pode vir. Não consegue vir. Ah, é, a gente sempre esquece, né? Toda vez que a gente vai, eu lembro disso, porque a gente vai, nosso trabalho é sempre do centro espírita. E a coisa principal que a gente esquece, somente nós, né? É dos espíritos. A gente sabe que eles estão aqui, a gente sabe que eles vêm nos ajudar, vêm e fica feliz quando vê a gente chegar no centro, fazer esse trabalho, os necessitados, né? A gente sabe que tem muito mais, né, espíritos aqui do que os que estão aqui encarnados, aqui recebendo um pouquinho dessa bênção, não que a gente tenha grandes condições, seja grande espírito elevado, que vem aqui trazer bênção, né? Mas ele usa de nós essa ferramenta, dessa ferramenta séria, ferramenta difícil de trabalhar, mas ele aproveita, vamos aproveitar que eu não tenho melhor, vamos aproveitar ela, né? Então, agradecer aos nossos amigos que agora estão assistindo e assistindo não, vem aqui ajudar a trazer os professores e nos ajudar aqui, segurar a conta com a gente, se emociona com a gente é. Oh,
Obrigado. Quem não chorou, já não está com a versão específica, mas que foi lindo.